estou de carona. Vamos no Walmart fazer as compras da semana. Eu não sei se entrou certo. Entrou. Quase fomos atropelados. Sabe falar palavrão em polonês, Leonardo? Eles estão discutindo qual é a melhor língua pra gente falar palavrão. Eu sei um palavrão em polonês. Pra não ficar feio, porque parece que soltar um palavrão em outra língua é menos feio. Feio, é. Eu não falo muito palavrão, mas eu falo uns xingamentos. Nem eles fazem. Mas eu falo uns xingamentos em italiano. Quase fomos atropelados, aí eu larguei um Madonna, que é o que eu largo, né? Agora nós vamos ao McDonald's porque o Leonardo está oco e reclamando de fome. Ah, deixa eu até começar a pedir aqui. Ah, eu já vou pedir. Ele está hashtag chateado porque ele não está conseguindo o milkshake. Nós paramos no Wawa e ele não conseguiu porque é o menu de café da manhã. É, só que eu fiquei... Só que não está liberado ainda. Oh. Mesmo aqui não está, né? Eu, a Bela tava aqui comentando que se a gente ganhasse em dólares seria barato, ó. Porque nós compramos todo o nosso café da manhã, deu... Eu peguei tudo tamanho grande. 22 dólares, que é mais ou menos um combo de um Big Mac. 22 reais, né? Porque não dá pra fazer a conversão. Quem ganha em dólar, gasta em dólar. E quem ganha em reais, gasta em reais. Quem ganha um salário mínimo no Brasil, gasta 22 reais para comprar um combo do Big Mac. E aqui se compra para nós três. Pensa num troço gorduroso. Nós pedimos isso aqui, Léo, porque não tinham liberado a comida ainda. Só que agora ele viu que liberaram a comida. Aí ele foi lá pedir um... Quem comprou? Big Mac. Big Mac. Meu Deus. Sim. Ele precisa encher a pança para deixar nós um par, porque ele com fome ninguém aguenta isso aí. É mesmo o nome disso? Egg McMuffin? Parece nome de caipira de filme? Não. E o da Bela ali tem. Ela tá dizendo que parece doce. Essa massa. Que meio delicioso. E o Léo comprou um Big Mac. São que horas? Umas 11 da manhã. Calma, tá com essa fome, é, né? É um brunch. Bela, vamos ver se chegou o travesseiro, porque outro dia eu voltei aqui e não tinha ainda. Vamos ver se já recolocaram. Bela, tá congelando aqui. É. Como é que tá teu humor? Bom. Ah, ele é insuportável, insuportável quando está com fome. Ninguém aguenta, meu Deus, ele é o diabo da Tasmânia. Nossa, eu quero, olha só umas boias dessas aí, coloridinha, ó. Tá, né, jura? Tem tudo com isso aqui hoje em dia, ó. Agora até essas caixas, ó. Aquelas caixas, sabe, que fica quadradinha pra colocar no enfeite, no quarto e tal. Tudo tem isso. Tudo até tem isso, é. Só que peraí, que eu tô vendo que tu pegou um com a embalagem aberta. Sério? Sim. Bom, mas não tá estragado, né? É. É ótimo, ótimo. Finalmente vou voltar a dormir porque eu dei o meu pra Bela. É a segunda noite. O quê? Tu vai dormir sem ela. Terceira. E o meu pescoço já está gritando. Olha só. Eu preciso pra colchão de solteiro, que é o Twin. Full, que é o de casal, e está mais barato que o Twin. Tá em promoção aqui, ó, por cima. Nossa. Isso aqui é capa pra colchão, que eu tô namorando faz tempo. Achei lá em cima, olha só, Léo, como é que eu vou pegar isso aqui? Segura. Tem, se não me engano, dá pra pegar com a escada. Comida agora. Enquanto isso eu vou mostrando, ó. Pra quem gosta de cozinhar, que não é meu caso. Olha só, olha o que é isso, meu Deus do céu. Chaleira de vó.
panela de vó. Tem até as florzinhas já. Limpe suas patas. Ah, olha, seria legal lá em casa. Eu preciso de um mesmo. Tá congelando ainda do milkshake dele. O que, que nós precisamos comprar, Léo? Tu lembra? Não sei, tem que comprar a lista. Pão. Sempre precisa pão, né? Leite não precisa. Suco. Suco. O que mais? Não lembro. Na verdade, eu sempre começo pela água. Porque a gente compra água. Que tem uma marca aí, uma... É a do Walmart mesmo. É a que eu prefiro, que não tem tanto gosto. Porque a água da Flórida aqui tem gosto. Todo mundo sabe, né? Que não é muito boa. Purificada pra beber. Ainda bem que nós temos um homem forte pra ajudar. Mostra aí os músculos. Esse aí, sim. O mais desengordurante que tiver. É, esse aí também. Então, sim, esse aí mesmo. Pode ser. Agora que boa. É. Preciso de um negócio tipo que boa. Eu tenho! Clorox. Não, esse é pra limpar o banheiro. Ó, oh, tem pinho-sol aqui, ó. Ó, Leonardo, tu não conhecia pinho-sol. Conhecia? Tem do vídeo da Itália, pra quem não pegou a referência do provando os refris na Itália, né? Ah, isso aqui são aqueles potes com lenço umedecido pra limpar o banheiro, né? Que é ótimo, que eu não sei. Pelo menos no Brasil não conhecia, né? Nunca vi lá. Não sei por que não tem, mas é ótimo. Acho que era pra estar ali? Então... Não, acho que tá aqui, ó. Bleach, olha lá, ó. Bleach. Bleach é branquear. Deve estar por aqui. Bleach. Aqui. Clorox. Ó, bleach pen. Uma caneta, daí tu passa direto onde tem a mão. Interessantíssimo. Esse low splash aqui. Deve ser meio gel, será? Low splash é pra não... Splashar. Isso. Boa tradução. Splashar. Leonardo e os cheirinhos. Pra sacar a rinite dele. Água. Que boa, água sanitária, né? Melancia, uva, detergente, iogurte, suco de laranja, capa para colchão, travesseiro, ovos e pão e lâmpada. Tá lá no fundo. Primeira vez que nós somos abordados aqui no Walmart por uma pessoa pedindo dinheiro, né? Se pedisse comida, eu teria dado a nossa comida. Pediu dinheiro. Ai, eu não costumo dar, mas eu não consigo. Não, quando pedem dinheiro, não. Eu não gosto de dar dinheiro. Mas é que ela fez uma cara tão triste, dizendo que tava com fome. Mas é lógico que é, né? Mas eu fico na dúvida se é pra droga ou quê, né? Eu não daria um centavo. Eu daria tudo. E eu penso. Eu quero saber se é verdade. Por isso que é bom não dar um valor pro outro, mas se for verdade ou não. É difícil. É.